E aí pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo, Destiny 2. Dessa vez vamos fazer a jornada Uma Coroação Ilusória, colete todas as inclinações Atlas. Vou mostrar pra vocês todas as localizações da inclinação Atlas, beleza? Bora pra cidade onírica? Bora, Nefa de Valiana. Ok. Partiu. Lembrando, deixa eu já agradecer a Ilane por ceder essa gameplay. Vou deixar na descrição do vídeo o link do canal dela. Bora? Uma coroação ilusória. Ok. Recompensa, hein? O cetro de Azure. Opa, aí está a localização da primeira confluência da cidade onírica. Bacana. Veja que estamos. Cristal gigante da confluência, primeira coletada. Bora pro próximo. Opa, aí está a segunda, hein? Refúgio do Arauto. Catedral Mensageiros. Ok, bora pro próximo. Opa, já achamos mais uma, hein? Confluência. Aí sim, bora pro próximo. Opa, aí está mais um, hein? Na árvore, hein? Bacana. Agora aí sim, agora falta mais um, hein? Bora pro último. Aí facinho, hein? Opa, missão concluída. Jornada de Ezila. Isso aí sim, hein? Ó, a Helena no seu trono. Bacana, hein? Muito obrigado, Helen, por ter assistido o seu gameplay. Link na descrição do vídeo. Aí está, pessoal, todas as localizações da inclinação Atlas, beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha, se inscreva no canal. É nóis, Alan.